pra você, nem para nós, ó imortal. Ela é uma força que não deve ser desprezada. O espírito de Kanan testemunhou a devastação da Terra-média e seu renascimento incontáveis vezes. Ela estava aqui muito antes de nós. E continuará muito além da nossa morte. Se não pararmos, Targoroth, ele irá para longe de Gondor. Ele irá para Rohan e Gondor. Não podemos deixar.